canal. Estamos indo para outro lugar. E olha só o clima. É mato. A gente gosta do mato, vocês já perceberam, né? A gente foi para as cachoeiras, em busca das cachoeiras, no meio do mato. Só que esse mato é bom porque tem asfalto. Não tem poeira. E se você gosta de acompanhar o nosso conteúdo, não esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like, compartilha, deixa o seu joinha. Eu parei porque o caminhão estava nos ultrapassando e aqui é uma estrada pequena. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha se você gostar do conteúdo e nos segue para mais vídeos. Bora pro vídeo de hoje? Bora pro vídeo de hoje. Não repare no vídeo, repare na imagem. As montanhas e o sol passando as claridades. Eu acho lindo. Eu gravo porque eu acho lindo. Se vocês não gostam, pula essa parte. Olha lá o céu. O dia tem que estar bom para nós aproveitar amanhã. O vidro permanece sujo. E nós chegamos ao próximo camping, Camping Garuva, Santa Catarina. O lugar é bonito. Olha lá, gente, coisa mais linda, adoro. Curva suave à direita. Depois, seu destino estará... A gente colocou no mapa, né, porque a gente nunca veio aqui. Tem uma piscininha ali, tá limpa, dá pra usar também, né? Nós temos aqui perto um lugar muito legal para conhecer. Ai, olha os bananal. São quase 5 horas da tarde, por estarmos no mato. É aqui, vida, já tem um monte de motorhome, de carro estacionado. Então, Eu sei que é aqui, mas é aonde que é a recepção? Ah, isso aí a gente acha depois. Onde que é a cozinha? Porque a gente tem que ficar perto das coisas, tem que cozinhar. Então não adianta a gente descer lá por baixo no mato. Verdade. Eu vou ter que descer então, gente, pra ver, né? Porque a gente acabou de sair da praia. No vídeo anterior, se vocês estão acompanhando a gente, se não, volta o vídeo anterior que vai ter o vídeo da gente na praia. E agora a gente vai fazer montanha. Montanha não, rio. Eu amo rio, cachoeira. Deixa eu ir lá então ver onde que vai ser a cozinha, onde que tem tudo. E estamos dentro do camping. Tem área aberta para motorhome. Tem área fechada para quem quiser acampar. O camping aqui é o camping de garuva mesmo. Aí as pessoas acampam e tem a área coberta, que o valor hoje, dia 20 de abril de 2026, a diária normal está R$50 por pessoa. Aqui embaixo desses cobertos, eles cobram 35 a mais, porque é coberto e também tem a churrasqueira privada, a pia, né? E tem os banheiros que, gente, de cara, já entrei nos banheiros, né? E já tô elogiando, porque o banheiro tem papel toalha para secar a mão, tem papel higiênico do que a gente estava no outro vídeo anterior, já falei para vocês, em Itapuá. Eles tinham uma boa estrutura, churrasqueira, tudo, mas eles não tinham a cozinha e a gente não trouxe fogareiro. Então a gente ficou ali dependendo da região, né? A gente almoçou, no vídeo anterior a gente teve que comprar a marmita e a gente não levou fogareiro, então a gente ficou à mercê disso. A gente fez o churrasquinho lá, fez uma carninha assada para comer no almoço e de lá a gente veio embora e a gente está agora nesse camping, né? Para fechar o vídeo, a gente está nesse camping e é bem legal. Eu amei. A responsável, esqueci o nome dela. É muito bacana, muito legal. E o pessoal que está acampado aqui também, que eu já cheguei, não achava ninguém, o portão estava aberto, a gente foi entrando, vi que tem pomar ali, tem um monte de lugar. A gente vai visitar amanhã, depois que nós viemos de um lugar super especial. Portanto, fique nesse vídeo para vocês verem onde a gente vai parar, gente. Para vocês verem aonde a gente vai parar. Porque o lugar é mágico. Olha lá as montanhas lá em cima. São 5 horas e 12 minutos da tarde. Já está escurecendo porque nós estamos em abril, então escurece mais cedo, né? O dia está bem quente, diz que foi um dia bem quente hoje.
Mas é isso, fique com a gente para vocês verem se vocês são da região e não conhecem, aí já ficam conhecendo, porque o camping é muito bom. Eu gostei, já gostei de tudo. Claro que tem, né, os pernilongos, os bichinhos do mato, mas eles estão no lugar deles e nós estamos só de intrusos, né? Fica com a gente pra mais coisa. Enquanto isso, o marido tá ali, ó, montando outra vez a barraca. Aqui estamos nós de novo, montando a nossa barraca. Sim, nós agora viramos campista. Nós acampamos nos camping. E tá aí pronta a nossa barraquinha. É isso aí, meu povo. Tá quase anoitecendo, montamos já a barraca. Depois eu vou levar vocês para conhecer melhor o acampamento, o camping. Mas agora vai sair aqui, sim, uma fogueira. Vamos fazer uma fogueirinha hoje à noite. É para espantar mosquito mesmo, gente, que tem muito mato. A gente está em volta tem várias montanhas, é muito mato. Então a gente vai fazer uma fogueira hoje. Já tá quase noite. Pelo jeito isso aqui vai ferver, porque hoje é feriado. Amanhã é feriado, na verdade. E o pessoal da cidade de Garuva, que é aqui perto, diz que vem todo mundo pra cá. E a gente vai num ponto turístico muito conhecido aqui da região. Se chama Ponte Invertida. Ficou curioso? Então fica até o final para você ver aonde esse passeio vai terminar. Vai ele ali por pouco. Bom dia, meu povo. Mais um dia nós estamos nesse lugar maravilhoso. É um camping em Garuva. E olha o que tem em volta. Umas montanhas. Esse barulho ao fundo é a BR-101. Gente, a noite inteira não parou. Um barulho. Ai, que lindo lá ao fundo. Depois a gente vai mostrar o camping pra vocês. Tem um lugar ali de pescar. O pessoal chegou aqui à noite com criança, família, e foram pescar. E tem um laguinho ali pra pescar. Então, ali quando a gente dormiu, tem mais gente, tem bastante gente. E hoje é feriado aqui. Diz que quando é feriado, vai todo mundo pra esse lugar que a gente vai. Se chama Ponte Invertida. Ó, é lindo. Queria mostrar pra vocês. Vocês sabem, né? Eu não gosto muito de gravar na frente das pessoas, porque eu tenho vergonha. E tira a privacidade, né? Eu acho que não é legal também. Muita gente aqui é mais interior, então não tem esse costume. E às vezes as pessoas se sentem mal. É, você viu direito. É a entrada do camping. É um... Como é o nome daquilo? Orelhão? É, né? Telefone público, mas não é um telefone público. É o interfone deles. Olha que lugar lindo. Eu tô gravando aqui da janela porque o vidro tá muito... é muito cedo ainda. Esse lugar que a gente tá indo, a Ponte Invertida, deixa você curioso. Não está chovendo. Aqui é muito cedo e aqui é montanhas. Aí tá tudo embaçado. E o vidro parece que tá sujo. É pro lado de dentro, amor. Nossa, tá fechando mais ainda. Nossa, tem vários lugares aqui bonitos também. Não é da mesma propriedade, é outra. A gente vai nessa ponte, mas já falaram que atrás do camping que a gente está, tá? Também tem um rio, o mesmo rio que a gente vai visitar. Ah, o sol vai nascer hoje nas montanhas. Aí eu começo a falar e paro. Vai nascer nas montanhas. Ah, que lindo! Já nasceu, claro, o sol, mas nas montanhas, atrás das montanhas. Apressado. Quem tem pressa num lugar desse, gente? Pelo amor de Deus. Apreciar. Ali já é a BR-101, né, mano? Que é muito barulhenta. Meu Deus, a noite inteira. E não é tão pertinho, mas parecia que tava passando na rua ao lado da gente. Meu Deus, gente, o povo tá tudo ultrapassando nós. Que absurdo. Aí vai passar na ponte. Então hoje vai ser lá na Ponte Invertida. Depois a gente vai voltar pra esse mesmo rio, só que atrás do camping. Dizem que é bem mais tranquilo. Eu já falei, né? A gente não gosta de muvuca, não.
Estamos chegando nela, porque ó, o rio já tá ali. Da onde a gente tá, diz que dá 3 quilômetros. Barulho do ar-condicionado. O rio tá lá embaixo. Ah, o povo parou pra ir naquela ponte lá então, da van. Será que tem turismo que vem pra cá? A mulher falou assim que é Santa Catarina que vem, Curitiba, Guaratuba, que é tudo aqui pertinho, e Garuva, que é pertinho daqui também. Por isso que lota. E por isso que esses carros loucos passaram aqui pra pegar lugar, tipo, pegar quiosque pra ficar o dia inteiro. Falaram Só dia pro Lago Azul ou lá pra pagar. ia cedinho pra pegar lugar. Não, mas eu tô ultrapassando que nem um louco. Olha que casona esse aqui. Uau! E os coqueiros? Uau! É, tem muito lugar bonito. Deus é perfeito na sua criação. Ah, tá clareando lá, vai nascer o sol. Figueiró não vai. A gente tá indo mesmo mais pra fazer imagem pra conhecer. Não vamos ficar lá não. É muita muvuca. Muvuca. Traduzindo, é muita gente, som alto, bebidas. Não gostamos disso. Nós somos mais recatados. Não, uma sorveteria, um comércio. Hã? Bem-vindo a Guaratuba, ponte invertida. Ah, então a ponte invertida não está em Garuva, ela está em Guaratuba. Essa é por Guaratuba, né? Por Garuva, mas fica em Guaratuba, município de Guaratuba. As montanhas lá no fundo. Te amo, Deus. Gente, olha ali. Essa é a famosa ponte invertida. É claro que o povo não vai sair da frente pra ver que a gente tá passando. Uau, que massa. Vai dar pra passar, amor? Invertida por quê? Porque a água passa por cima e a ponte está por baixo. Nós estamos dentro dela. Uhul! Ai, meu Deus, não vai derrapar? Uma pedrona. Ai, meu pai. Sai, vivemos aventura com a gente. Meu Deus. Geladinho, vou tirar o chinelo pra não perder. Tá cedo, eu tô de blusa aqui. Ai, que delícia! Tô rapidinho. Se não vem o carro, eu tô no meio da ponte, eu tenho que descer no rio. Ai, que delícia, tá vendo? É um concreto, é uma ponte, porém o rio passa por cima. E não está chovendo na região, assim como lá na nossa região também, está muito seco. Nós estamos no mês de abril e está muito quente, muito seco. De manhã é frio por causa das montanhas, né? Lá na praia também estava frio. Que legal, gente. Que legal, que legal, que legal. Ah, já ouvia falar, mas não tinha vivido essa experiência. Agora ele vai vir. Vem! E ele veio na ponte invertida. Ai, que legal. Tá, está.
a ponte invertida. E vem carro. Ah, não. Estamos aqui em Guaratuba. Aqui é uma ponte. Eu estou com chinelos nas mãos para não cair e perder o chinelo. Guaratuba. O lugar é lindo, gente. E as pedras estão bem lisas. Mas o lugar é muito lindo. Montanhas ao fundo. Vou virar a câmera para você. Opa! Claro que eu peguei, né? Não, não está de noite. É que a gente veio bem cedo, porque esse lugar ele é muito requisitado. A gente não vai ficar aqui para mostrar o movimento das pessoas, porque a gente vai ficar no mesmo rio, só que lá na onde a gente está ficando no camping. Gente, tem peixinhos. Olha isso. Olha o sol na água. É claro que vai aparecer gente no meu vídeo, né? Porque já tá começando a chegar pessoas. Bora pro outro rio? A dona da propriedade, porque aqui é uma propriedade particular. Eles só fizeram um rio e permitem que as pessoas venham. E eles alugam esses quiosques para as famílias que querem ficar o dia inteiro aqui. E o lugar é lindo, gente. É relaxante. A água estava bem gelada, porque tem pedras, né? Rio. Mas eu entrei ali, dá no máximo nos joelhos. Muitos peixinhos. Ó. Escute. Olha que lugar lindo, gente. Tudo aqui é alugado. Pra você passar o dia. Nós vamos passar lá no campo onde a gente está. E é o mesmo rio. Então, bora com a gente. É lindo. Como é que deve ser morar aqui? Tem casas. Mas olha lá o fundo. Comércio, gente, que região linda. Agora que o sol saiu, ficou lindo. Tava parecendo que tava de noite a filmagem, porque é fechado, cheio de mato. Ó. Natureza, lombada. Mais uma ponte, meu povo. Só que essa aqui não é invertida não, porque aqui é alto pra caramba. Meu marido foi, tá lá do outro lado já. E eu tô aqui com medo, porque a ponte balança. Ah, sabe aquela ponte lá, balança, mas não cai? Tipo assim, ela é resistente. Mas é tão longa, eu vou sem filmar, gente, porque eu quero me segurar dos dois lados pra ter certeza que o negócio não vai cair. Ai, meu Deus, que lindo. Muitas pedras ali. Bora lá, mas eu não vou gravar não. Depois eu gravo de novo. Meu marido é corajoso, ele foi, eu não. Tá balançando. Ah. Ai, tá balançando. Ah, claro, o marido tá vindo lá. Queimada? Imagina. Torrada. Cafézinho, nosso café diferenciado. Pãozinho com manteiga, lembrando que o meu pão é sem glúten. Manteiga não, nata.
Aqui é a torta de requeijão. Esse dia é puro requeijão. Compramos as tortinhas para almoçar também de palmito. Tudo de palmito, não tem nada de trigo. Então pra mim é perfeito, porque se eu comer trigo, eu me embolo tudo. Tenho alergia ao glúten. Essa é a cozinha compartilhada. Cozinha compartilhada é muito bom. E é bem grande aqui. Aí tem a geladeira compartilhada. Ali entre cada... Aqui, ó. Entre cada... É que eu tô sentada com preguiça, a gente andou muito já. E é cedo. Acabamos de tomar café. Aqui, ó, tem a pia e tem a churrasqueira. Tem a pia e tem a churrasqueira. Tem a pia e tem a churrasqueira. Viram só? É muito prático, gente. Você quer cozinhar, faz tudo aqui. E é muito prático. Tem um fogãozinho ali também. As mesas com cadeira. O povo ainda um pouco tá dormindo. Já vieram tomar café, já foram seguir o seu rumo. Nós já fomos na ponte invertida. Agora tem um riozinho aqui embaixo. Tem uns tanques também de pescar. Sim, nós amamos pescar. Descobri a pescaria, peguei gosto. E agora a gente planeja voltar aqui para pescar. Hoje não vai dar porque nós não trouxemos equipamentos. Interessante aqui, ó, que a gente tá num vale, porque tem montanhas em todo lado. É lindo e é maravilhoso o lugar. Aqui é óbvio que eu não vou filmar porque é o banheiro dos homens. Tem varalzinho para pôr roupa, tem tanque. É muito bom, gente. E tem os recadinhos, né? Que, meu Deus, gente, tem gente que destrói a reputação da gente. Vem, não sabe usufruir. Aqui é o feminino. Garuva é um peixe, é o nome da cidade. Lugar para escovar os dentes. E os banheiros. E olha só o banheiro para tomar banho. Morro de inveja. Tem até... Como é que é o nome disso aqui? Pra não ficar empoçada a água, né? Box. Sempre tem papel aqui, ó. O banheiro sempre tem papel, sempre tá assim, ó. Tudo muito limpinho, muito organizado. É uma família, são muito simpáticos. É muito lindo. Muito bem organizado, muito bem limpinho. É perfeito. Camping Garuva é o nome da cidade. E o nome da cidade é Garuva porque é os peixes, chama Garuva. Tem uns pescadores ali. Próxima vez eu venho pescar. Falei de capricho? Olha aqui. A menina já passou limpando, tá tudo limpinho, sempre tem papel higiênico. Agora a gente vai fazer um tour. Lembrando que ali é o preço diferenciado, porque tem cobertura, tem a churrasqueira e tem pias, torneira. Olha aqui o pé de limão, carregado de limão. Ai, meu Deus, olha as bananas. Pezinho de mamão ali, ó. Aqui é o pomarzinho deles, pomar, onde tem bananas. Ah, ali tem a hortinha. Perdi o marido, ele já saiu ver antes. Ai, gente, eu tenho que filmar, olhar pro chão, porque aqui é tudo mato, né? E eu morro de medo de cobras, bichos peçonhentos. Vamos lá na hortinha. Laranja. Tem as plaquinhas. Abacate. Pra quem não conhece, né? Eu conheço, né? De maracujá. Tem várias casas aqui, é uma família que cuida daqui. Aqui é a hortinha deles. Aqui tem as piscinas, adulto, infantil. Ali tem um tanque, vamos lá. Olha aí o tanque, bem verde, né? Não sei se tem peixe aqui, não perguntei. Mas não é aqui que pescam não, tá?
Bastante fruta. Ai, gente, olha lá as carpas. Ai, dá pra ver? Eu tô contra o sol. Olha elas ali. Ai, não consigo ver. Vocês estão vendo? Ai, meu Deus, ali. Eu não consigo ver porque tá muito claro, né? Tem sol. Olha elas aqui, ó. Que massa. Então tem carpa, muitas carpas lá pra frente. Só que aqui tá bem molhado. Ok, é um campo, um poço para carpas. Espero que tá dando pra ver, porque eu tô vendo perfeito. Ah, e tem outros peixes também dentro, acho que é carpa também. Só que uns peixes mais escuros. Eu não conheço peixe, gente. Eu comecei a pescar há pouco tempo. E olha lá que eu falei. Montanha, nós estamos praticamente em um vale. E ali tá o poço com os peixes, carpas coloridas. Ah, esse é mais transparente. Tem peixe também, lá no fundo. Eles ficam, esses aqui é aqueles que ficam no fundo, sabe? Porque eles gostam de ficar no lodinho, lá embaixo. Ai, que delícia o lugar. Muito recomendo. Recomendadíssimo. Ali. Eu não sei o nome. Pra mim tudo é peixe por enquanto, mas eu vou estudar. Oxe, tudo que eu quero eu aprendo. Eu pesquiso. Aqui é fácil pescar. Eu gosto de pescar no rio. Que lugar lindo. Vamos continuar desvendando aqui o camping. Esse sim, gente, dá gosto. Falei mal do outro, né? Não pode. Olha aí. O laguinho. Acho que eu tinha que estar de óculos, né? Porque aí eu não consigo enxergar a tela. Ai, que fofinho. Os patinhos na lagoa. Ah, o cara falou que aqui tem traíra. Ah, gente, cadê minha vara de pescar que eu deixei em casa? Agora estou com meu companheiro de viagem, porque ele tinha sumido. Ah, olha, tinha aqui também. Ah, mas estava legal também onde a gente ficou. E é bem equipado, tem muitas coisas, não tem utensílios. Então, se você vir, trazer os teus utensílios, né? Que é isso que a gente percebeu que não tem. Traga os utensílios e o resto tem. Fogão, geladeira. Traga colchão, barraca, claro, né? Olha aí que gostosinho. Esse barulho ele acalma. É uma delícia. Ah, eu colocando a mão. Olha as pedras. Ai, é enorme, enorme. Mas aqui o mato já tá um pouco mais alto, a grama, né? Não é mata, grama. Aí, ó. Diz que pode ser os cachorros que tem que vira lixo. Mas, ó, isso aí estraga. Eu vi uma placa escrito assim, você lembra? O lixo não fala nada, mas diz muito sobre você. Então, gente, quando for em lugares assim, aí o riozinho lá, quando for em lugares assim, preservem. Porque senão a gente passa por ruim também, né? E sendo que a gente cuida de tudo. A gente foi tomar café, deixou tudo organizado lá. Olha aqui, ó, mais torneira, mais ponto de luz. É enorme, enorme. Eu não sei se em outras épocas tem mais gente, mas é enorme. Olha aí, ó. Ontem nós fizemos fogueira. Olha um pezão de... Gente, isso aqui é amor. Mas imagina o tamanho, por o tamanho da folha, imagina o tamanho do fruto. Terra boa e abençoada, nosso país é abençoado. Ah, aqui ó, o rio. A gente foi lá no rio.
Eita, é aqui mesmo que nós vamos vir depois. Esse é o rio. Quem disse que não íamos pescar? Olha aqui, vara a isca, porque aqui tem a ponte invertida e o rio São José. E onde nós estamos também tem o rio São José, que é bem mais tranquilo. Já tem gente lá pescando, que é o pessoal que vem para o camping. Eles pescam ali também. Olha aí, o rio. Só que não é esse. Ele se encontra ali embaixo, com o rio São João, que é o rio da ponte invertida. Então nós vimos o povo pescar, fiquei me lamentando, porque agora eu sou da pescaria, meu bem. Me levaram pescar a primeira vez, minha sobrinha e minha cunhada. Tá aqui a vara. Se vai dar peixe, não sabemos, porque aqui é só para lambari. Mas vamos pescar. Vem com a gente! Ai, solzinho, permaneça aí. Porque a água é muito gelada, gente. Muito gelada. Por causa das pedras. Estamos andando no rio São João. Tem que ter cuidado com as pedras, para não escorregar. Nem sei se está filmando aí, gente, porque eu tô levando vocês comigo, mas eu tô olhando pro chão. A nossa isca é massinha. Massinha, qual é o nome da massinha? O bicho da laranja. Por que esse nome? Não faço ideia. Ih, não vai dar vida. Aí, ó, pra onde que eu tô olhando? Pra cá? Tá aí, meu povo, estamos dentro do rio. Como eu falei, não tá chovendo muito na região. Por muitos dias, já meses. E o rio fica assim, ó, bem calminho. Tem umas piscininhas de água, tem gente lá pescando, gente com cadeira de praia. É aqui o lugar. Achamos um lugar para chamar de nosso. Tá, meu povo, foi nesse rio que a gente ficou a nossa tarde desse dia. Pescamos, mas eles pulam, os lambarizinhos, eles pulam. Coloquei dentro de uma garrafinha os dois que eu peguei, meu marido pegou um. E eu soltei no tanque lá em cima. Só que um dos dois que eu peguei, ele pulou da garrafa e morreu. Quando eu cheguei ele já estava morto. Aí eu peguei e soltei o que restou vivo no tanque lá em cima. Mas tem muito lambarizinhos aqui. Muito lambaris. Pequenininhos. Ele tá ali na lida ainda tentando pegar para provar que ele pesca. Mas é raiz, ó, água de coco. Fazer propaganda. E lá para baixo a gente pegou sim. Pegou, mas eu não filmei. E a gente veio aqui só para finalizar o vídeo, para nós nos despedirmos desse lugar maravilhoso. E voltaremos, com certeza, para pescar. E para passar uns 2 ou 3 dias aqui. O camping fica lá em cima. É bem pertinho. É o mesmo rio da ponte invertida, aqui em Garuva e Guaratuba. E é isso aí. Se você ficou até o final, deixe seu like. Não esqueça de se inscrever no canal. Para fortalecer o canal. Qualquer comentário aleatório, qualquer coisa. Para fortalecer o nosso canal, para que o YouTube possa entregar. Porque nós somos pequenos, mas um dia nos tornaremos grandes. Graças a vocês que nos assistem, nos acompanham. Fiquem com Deus, até o próximo. Bye!